Olá pessoal, a gente vai falar agora sobre Branch Prediction e essa é a parte que a gente vai olhar as noções mais básicas e como fazer os primeiros preditores de desvio que a gente vai trabalhar nesse livro. Então, o primeiro preditor, eu já tinha falado um pouco na aula passada, a gente vai trabalhar com um preditor bem simples, um preditor que guarda um histórico de 2 bits. Então, eu vou tentar aqui montar um pequeno diagrama dele. A gente já tinha visto a ideia de que o Branch Prediction é uma caixa preta. E essa caixa aqui, nós temos o PC como entrada e a gente vai ter o novo PC como saída. Além disso, nós temos algum mecanismo de feedback. O que que significa isso? Significa que se a gente acertar o novo PC, vai receber alguma informação ok, um joinha. Se a gente errar, vai receber a informação não funcionou e o novo PC deveria ter sido esse, tá? Então esse é o conceito geral e a gente vai começar a falar no que está aqui dentro, tá? Então a primeira coisa que a gente tem que pensar é que esse componente ele precisa receber o PC de entrada. Ele precisa receber o PC de entrada e com esse PC descobrir o que fazer mais para frente. A gente vai falar sobre um componente que olha como 2 bits. Ele vai observar cada instrução, cada salto como 2 bits. Depois a gente vai elaborar um pouco mais. A ideia geral é que eu poderia começar com a versão de 1 bit, certo? E a versão de 1 bit é muito simplista. Ele simplesmente fala, saltou da última vez. Ou não saltou da última vez. E aqui tem uma característica interessante, né? Saltou da última vez ou não saltou da última vez, mas eu preciso lembrar alguma coisa baseada no PC. Então a gente vai ter esse PC aqui sendo fornecido para uma tabela, de alguma forma, com múltiplas entradas, onde em cada entrada dessa a gente vai ter esse bit. Então eu vou pensar, por exemplo, de pegar esse cara aqui e colocar 256 entradas. Poxa, mas se eu faço com 256 entradas, significa que eu preciso pegar alguns bits do PC, especificamente 256 é 2 a 8, então a gente precisa pegar 8 bits do PC. E para pegar 8 bits do PC, estou supondo o nosso PC de exemplo de 32 bits, tá? Mesma coisa vale para 64 bits. No RISC-V especificamente, a gente sabe que esses dois últimos bits, se a gente não estiver usando a extensão de compressão, eles vão estar sempre zero. Então a gente vai e pega os próximos 8 bits. E a gente usa esses 8 bits aqui como índice. O que que vai acontecer? O que vai acontecer é que esses bits aqui são índice e, obviamente, esses demais bits aqui, os demais 22 bits, vão gerar conflitos em cima desse outro. O que que significa? Que se eu tiver o número 27 aqui, eu vou escolher uma dada entrada aqui, baseada no número 27, que é a 27ª entrada, ou melhor, 28ª, a primeira é a zero, né? Então a gente vai pegar a entrada, essa entrada lá. E se eu tiver o valor zero aqui, obviamente vai ser essa mesma entrada, mas se eu tiver o valor 1 aqui, vai ser exatamente a mesma entrada. Então existe a questão de conflito. A gente trabalha com um tamanho de tabela grande o suficiente para que o conflito não nos afete tanto, mas a gente não faz muito mais elaborado do que isso, não. Poderia fazer parecido com a cache, botar tag e tudo mais, mas aqui normalmente no Branch Prediction a gente não coloca tag, a gente simplesmente deixa rodar. E sim, vão acontecer alguns casos onde isso vai degradar o desempenho, porque você pode vir a ter muitos conflitos. Mas não são casos comuns e você sempre pode minorá-los aumentando o tamanho da tabela, tá bom? Então, essa é a ideia geral de ter uma tabela. Agora vamos falar em cima de um elemento da tabela, tá? E aí eu mencionei, esse elemento pode ser de 1 bit. A gente tem que lembrar que, primeiro, esse elemento não existia na tabela. Quer dizer, a primeira vez que eu acessei o endereço 1000, por exemplo, o que que significa? Ele aponta para algum elemento da tabela, vamos supor que exatamente esse que está em azul aqui, e o que que tem lá? Ele pode ter começado com zero, pode ter começado com algum valor, pode ter um valor da última instrução que passou por ali, lembrando que pode ser uma instrução de outro endereço aqui, né? Então, ele vai ter algum estado, mas esse estado não tem muito significado para a gente. A primeira vez ele não tem muito significado, então, no fundo, não saltou da última vez,
também vale como é um histórico anterior, eu não sei o quanto eu tenho, e esse não sei o quanto eu tenho, a gente vai continuar trabalhando com ele, tá? Então, assim, eu não sei o que acontece nesse salto, não sei se ele é um salto, nada disso a gente vai ter na tabela. Tem uma outra característica importante, né? A gente está falando isso para todos os PCs. Lembra que até agora eu não sei nem se essa instrução é uma instrução de salto. Lembra das perguntas que eu falei para você? Então, a gente vai olhar para lá. E a gente vai tentar descobrir isso. É claro que a gente pode botar algumas otimizações aqui para detectar se a instrução é de salto propriamente dita, antes de decidir, porque é mais fácil, dá para checar alguns poucos bits dela e garantir isso. Você não quer ficar saltando também numa instrução de add, por exemplo, tá? Então a gente consegue elaborar um pouquinho mais nesse caso. Então, a ideia de ter uma tabela de um bit é que você vai ter dois estados. Estado 0, por exemplo, não salta. E o estado 1, salta. E aí, se você tiver no estado zero e entrar num salto que te der o feedback que saltou, você vai para o 1. Se você estiver no 1 e tiver um feedback de que não saltou, você vai para o 0. Então, você guarda sempre o último estado, vai trocando para 0 ou para 1 e simplesmente funciona para você sem muito problema. A gente consegue elaborar essa tabela um pouquinho mais e elaborar esse campo aqui para fazer uma versão de 2 bits. Vamos trabalhar agora numa versão de 2 bits. Qual a diferença da versão de 2 bits agora? Na versão de 2 bits, a gente vai ter quatro estados. E é o que a gente vai usar como mais exemplos daqui a pouco, tá? Então, nós temos quatro estados aqui. E a gente vai virar e vai falar: eu tenho dois estados de não salto, tem dois estados de não salto e tem dois estados de salto. Certo? Então, se eu estou no estado de não salto aqui, eu. Se eu saltei, eu venho para o estado de salta. Se eu saltei, eu venho para o estado de salta. E se eu saltei, estou no estado de salta, eu venho para o estado de salta ainda, eu continuo lá. Isso quer dizer, a gente tem um ciclo. Se eu estava lembrando que eu não saltei da última vez e o feedback fala que eu saltei, eu venho para o estado de salta e vou andando e vou ficando mais forte. Então a ideia é que esse estado aqui é forte e esse estado aqui é fraco. O que significa forte e fraco? Se eu estou no estado de salto forte, eu vou ter um não salta. Se eu tiver um não salta, eu ainda assim insisto que eu deveria saltar, tá? E se eu estou no estado de salta fraco, se eu tiver um não salta, ele já decide não saltar. Então eu tenho que errar duas vezes para ele trocar de estado se eu estou no estado forte, tá? A mesma coisa vai acontecer aqui. Não salta, e obviamente eu tenho esse ciclo, não salta, e aqui está faltando o último pedacinho que é o nosso salta, tá? Então aqui eu também tenho um estado forte, e aqui eu tenho um estado fraco. Tá? Então essa é a nossa máquina de estados. O que for acontecendo, a gente vai andando aqui. Existem umas variações desse modelo onde do forte você vai para o fraco do outro lado, certo? Para poder tentar acelerar um pouco. Aí tem variações, a gente não vai entrar muito em detalhe. Tem vários prós e contras de cada um dos cenários. Eu acho que aqui o que vale importante para a gente é pensar nesse conceito e o quanto a gente consegue explorar esse tipo de conceito aqui. Tá bom? Então, nós temos essa máquina de estados. Legal. Agora, com essa máquina de estados, a gente vai rodar em cima de programas. Então, eu vou pegar um programa e vou tentar começar a ver o quanto eu consigo acertar ou errar nesse programa. Tá bom? Além disso, a gente tem que lembrar uma questão bem importante do nosso pipeline, que eu já mencionei um pouco para vocês, né? É que se eu estou com um pipeline muito comprido, uma falha de previsão de desvios, certo? Uma falha de previsão de branch vai ter um custo muito caro. E se eu consigo rodar múltiplas instruções por vez, eu estou multiplicando a minha penalidade, quer dizer, eu estou multiplicando a minha perda de desempenho ao ter múltiplas instruções por vez. Então vamos pensar da seguinte forma: se eu vou resolver o meu salto, quer dizer, eu decido realmente quando que a instrução de salto acontece no décimo estágio do pipeline, eu vou perder o nono, oitavo, sétimo, todos os outros estágios para trás, então eu perco nove estágios, certo? Eu perco nove ciclos. E nesses nove ciclos aqui, se eu sou capaz de executar quatro instruções por ciclo, eu tenho nove vezes quatro, 36 ciclos, 36 instruções perdidas. Certo? Então a gente vai ter aqui, ó. Se eu tiver nove estágios vezes quatro instruções, eu vou ter 36 instruções aqui perdidas, tá? Então, esse é o ponto. Então, a gente tem que tentar evitar essas perdas, tá bom? Então, agora vamos fazer o seguinte: vamos olhar em cima de um código com esse
exemplo aqui, tá? Eu vou trabalhar então em cima deste modelo aqui e eu vou pegar um programa bem simplesinho, um programa sobre par ou ímpar. A ideia geral desse programa aqui, pessoal, é um programa que vai contar de 0 a 100 em C, certo? Na verdade, de 0 até 99, e ele vai checar se o número é divisível por 2. Se ele não for divisível por 2, ele vai imprimir o número é ímpar. Caso contrário, ele imprime o número é par. E eu gosto muito desse exemplo porque a gente sabe que os números pares e ímpares estão intercalados. Então, esse exemplo aqui é uma coisa que vai acabar bastante com o nosso branch prediction. A gente vai fazer um exemplo e a gente quer olhar esse branch prediction, esse preditor de branch, tanto para 1 bit quanto para 2 bits. Tá bom? E a gente vai ver que não tem muita escapatória, a gente precisa ser um pouquinho mais esperto nesse cenário. O que que acontece aqui? Se eu tivesse um código que simplesmente não tem branch predictor, a gente vai ter que olhar e tentar fazer saltos. Eu tenho uma decisão a ser tomada aqui nesse if, né? Certo? E essa decisão implica em executar esse cara ou executar esse cara aqui. Além disso, eu tenho uma outra decisão aqui no final que implica em vir para cá. Além disso, obviamente, eu tenho esse ponto aqui do código que eu tenho que vir aqui para o final, tá? Então, nós temos essas instruções aqui acontecendo e a gente precisa olhar esse código e tentar interpretá-lo de forma mais sistemática. Então, vamos montar aqui para facilitar, vamos olhar um pouquinho das instruções desse código. Eu vou pegar essa tabela e a gente vai começar aqui com i igual a zero. O que que vai acontecer com i igual a zero? Resto de i dividido por 2 é zero. Então, um if com zero, ele não vai executar esse cara aqui, né? Ele não vai executar. E ele vai vir e vai falar que zero é par. Ok? Eu vou apagar essas linhas aqui que a gente não executou para ficar mais leve para a gente. Aí a gente vai ter i igual a 1. I igual a 1, resta divisão por 1 é 1. Desculpa, resta divisão por 2 é 1. E a gente vai imprimir que ele é ímpar. E obviamente aqui ele vai voltar e vai interagir de novo. A gente vai fazer i igual a 2. E no i igual a 2, o que que nós temos aqui? Eu tenho o resto da divisão é zero. E ele vai fazer isso aqui. E por aí a gente continua. Tudo bem? Então, esse é o modelo que a gente tem. E a gente vai continuar com ele. Eu tenho a tabelinha preenchida aqui. Tá? Eu tenho essa tabelinha de verdadeiro ou falso para todos os valores ali, né? E quais que serão executados. Então, esse caso aqui é o que a gente está bem interessado, tá bom? Então, isso aqui é algo que a gente está querendo falar aqui nesse momento. E aí, a gente tem que pensar um pouquinho mais no nosso código e ver o que que a gente consegue fazer com esses componentes, né? O que que a gente quer fazer agora. Então, deixa eu só passar, tem um slide repetido. Vamos olhar um pouquinho nesse código com o nosso programa em Assembly. Tá? Aqui nós temos uma outra coisa importante, então nós temos convertendo em assembly do RISC-V, tá? Eu vou só chamar a atenção que esse trecho de código aqui é para chamar o printf, não é tão relevante para a gente, tá? Então a gente não vai entrar tanto em detalhe, mas esse trecho aqui é esse printf, esse trecho é esse printf. Nós temos definir o valor inicial da instrução, certo? Nós temos esse cara fazendo essa operação. Nós temos esse salto, é o que está acontecendo aqui. Nós temos esse jump, é o que está acontecendo aqui. E nós vamos ter esse incremento aqui, é esse incremento aqui. E, obviamente, essa comparação aqui, ela está acontecendo aqui embaixo. Tá? Então, é isso que está acontecendo no nosso código. O que que a gente faz? Define os valores iniciais, avança esse código e começa a trabalhar mais. Tentando deixar isso aqui um pouquinho mais bonitinho, então nós temos esse modelo nosso aqui, certo? Então, nós temos esse código nosso e marcando as três nossas instruções de salto. Na realidade, nós temos essas outras duas instruções que envolvem saltos, envolve outro trecho de execução do código, mas na prática a gente vai pular essas instruções. Tá bom? Então nós vamos focar só nas que estão marcadas em verde aqui nesse momento. E a gente quer agora olhar o nosso código perante essas instruções em verde e ver o que que a gente consegue fazer com elas. Tá bom? Então nós temos três instruções em verde e nós precisamos olhar para elas. Tá? Eu vou colocar aqui mais uma folha. E aí a gente vai ter então do nosso código, eu vou chamar esse código da instrução de if. Tá? E aí a gente vai executar o then. Então eu tenho a instrução depois do printf, certo? Então eu tenho if, eu tenho printf.
Aí eu tenho a instrução que está aqui. Deixa eu fazer assim, ó. Eu tenho aqui a instrução A, eu tenho aqui a B, na realidade aqui, né? E aqui a C, certo? Então eu tenho a B que é depois do primeiro printf, a C que é depois do segundo printf, eu tenho a A. Observa que a B em si, ela vai saltar sempre. A C vai saltar um monte de vezes, menos na última. E a A que fica, salta, não salta, salta, não salta. Então a gente vai ter, de acordo com o nosso valor de I, certo? Nós temos as instruções A, B e C, tá? E aí, se a gente virar e falar que I igual a zero, o que significa isso? O número é par, logo ele vai ter que esse cara aqui, certo? No caso, o A, ele vai saltar, porque ele vai para o S, certo? Então ele vem para cá, o B não vai ser exercitado e o C vai saltar também. Aí nós vamos pegar esse código e vamos avançando. Então a gente vai pegar para o 1 aqui, certo? Eu vou desenhar, deixa eu voltar aqui, eu tenho uma tabelinha que fica mais fácil a gente desenhar dentro dela, né? Muito mais fácil aqui, ó. Eu vou apagar essa tabela aqui e a gente vai desenhar dentro dela. A gente está interessado nesse cara, a gente está interessado nesse cara e a gente está interessado nesse cara aqui, tá? Então, com i igual a zero, o que que significa isso? Significa que esse cara saltou, logo eu não executei esse cara. E esse cara saltou porque ele ainda não é 100, né? É menor que 99. Aí nós temos o i igual a 1, tá? O que que significa? Esse cara aqui não salta. Então, ele vai imprimir que 1 é ímpar, logo ele tem que saltar aqui. E aqui no final, o que que ele vai ter que fazer? Ele vai saltar também. E aí nós temos igual a 2, ele vai saltar aqui, obviamente esse cara não vai ser executado, eu vou deixar em branco para facilitar. E esse cara aqui salta, tá? E igual a 3, esse cara não salta, tá? Se ele não salta, esse cara salta e esse cara salta. Então nós temos aqui as nossas três instruções de salto relevantes e nós temos que olhar um pouquinho para ela. Se eu tivesse um branch predictor, o que que ia acontecer? Se eu tivesse um branch predictor, era muito fácil. Da primeira vez desse cara aqui, certo? A gente está pensando num branch predictor de um bit. Da primeira vez que a gente executou aqui embaixo, ele saltou. Então, essa primeira vez eu errei, porque eu não sabia nada sobre ele. Mas da segunda vez, ele acerta. Da terceira vez, ele acerta. Da quarta vez, ele acerta. Em algum momento, a gente vai ter o 100. E aí ele vai falar que não, e o que que vai acontecer? Ele vai errar de novo, porque ele vai prever que saltou. Tá? Então, na realidade, a gente erra o primeiro e o último. Tá bom? Bom, a mesma coisa vai acontecer nesse cara aqui, certo? A primeira vez aqui, ó, a gente erra. Da segunda vez, ó, não existe essa vez, né? Porque ele não passa aqui. Da segunda vez ele acerta, da terceira ele. Da próxima vez que ele passar, ele vai acertar, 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 e não tem essa última vez, porque eu não passo nenhuma vez ali que a gente salta diferente. O nosso problema passa a ser este cara aqui. Este cara aqui, ele vai ter uma sequência de sim, não, sim, não, sim, não. E é esse que a gente vai desenhar numa folha à parte aqui. Então a gente vai desenhar numa folha à parte, nós temos sim, não, sim, não, sim. Não. Então eu tenho um branch predictor, ele começa não sabendo nada, então fala que não salta. E ao falar que não salta, eu estou com um bit ainda, né? Ele falou que não salta, ele erra. Mas aí ele é esperto e fala: poxa, ali saltou. Próxima vez ele passa um que não salta, ele erra. Aí ele fala: poxa, legal, agora eu vou falar que ele salta, né? Que ele não salta, né? Aí ele passa lá e salta, erra, não salta, erra, salta, erra, não salta. Erra. Então, se a gente pensar no branch prediction de um bit, ele vai errar todas, que é pior do que não fazer branch predictor, né? Porque o branch prediction, pelo não branch prediction, toda vez que ele não saltar, eu vou direto certinho, né? Então, esse é um ponto bem crítico para a gente. Ele vai errar todas. E se a gente pensasse num de 2 bits, o que que ia acontecer aqui? Um de 2 bits, ele pode ser um pouquinho mais esperto. Então, a gente vai pegar aquela nossa tabela e a gente tem que decidir onde a gente vai colocar. Tá, então aqui é um não salta, não salta, salta, salta.
Lembrando, só redesenhando aquele diagrama rapidamente. Tá, aqui assalta, aqui assalta, aqui assalta, aqui assalta, NS, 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 NS. Tá. O que que acontece? Se a gente começar aqui, nesse ciclo aqui, certo? Se a gente começar nesse não salta, o que vai acontecer é que na hora que ele pegar da primeira vez, ele vai fazer um salta e vai ficar nesse estado aqui. E ele vai repetir exatamente o caso de um bit, ele vai ficar ping-pongueando desse lado aqui. A gente tem uma outra alternativa, e se o nosso branch prediction começa no não salta forte, o que que vai acontecer? Aí ele vai ficar fazendo este ping-pong aqui. E nesse ping-pong ele vai sempre prever que não salta, o que significa que ele vai fazer esses caras aqui corretamente. Pelo menos ele acerta metade, mas observa que sem branch prediction metade a gente já tinha acertado. Tá? Se a gente começar ele no salto aqui embaixo, a gente vai ter algo parecido com esse vermelho aqui de não salta. Se a gente começar nesse salto forte, a gente vai somente inverter qual o caso que funciona ou não. Mas aqui é uma coisa importante para a gente falar, é que esse branch prediction já começa a acertar um pouco mais. Então a gente deve pensar que ele é muito legal para códigos que tenham um certo padrão. Isso quer dizer, ele aprende razoavelmente rápido, uma, duas passadas ele já consegue aprender, e aí você tem um trecho de código que você quer fazer um certo teste, mas esse teste por um bom pedaço do seu código, o if, por exemplo, entra sempre, e para outro bom pedaço do código ele pode não entrar, mas ele gasta bastante tempo para cada decisão. Então ele vai ficar imprimindo bastante esse código mais de um lado, e depois ele vai imprimir, por exemplo, bastante o código lá do outro lado. Então ele vai executar muito dentro de um if, e de repente ele nunca entra no if, depois volta a entrar, mas ele não pode ficar igual esse par ou ímpar, que é o nosso pior caso. Então imagina, por exemplo, uma situação onde eu quero saber se ele é múltiplo de 5, com múltiplo de 7, por exemplo. Então a gente sabe que muitas das vezes ele não vai ser, de vez em quando ele é, tá? Então se eu pensar que ele é múltiplo de 1.000, tá? O nosso código acaba sendo mais eficiente, porque ele vai ficar muitas das vezes falando não é múltiplo de 1.000 e de repente ele vai falar ok, agora é múltiplo de 1.000, tá? Então, essa é a ideia da parte da previsão. Relembrando que a gente tem uma tabela, no nosso exemplo lá, eu tinha uma tabela de 256 elementos, e para cada linha nossa, ela vai casar em algum ponto diferente da tabela. Então, esses caras não influenciam um ao outro. A gente tem três linhas do código, as três linhas elas vão mapear em três pedaços da tabela, e cada uma delas eu tenho esses dois AN bits. Quer dizer, nesse caso aqui eu tenho dois bits, no caso anterior eu tinha um bit ali, tá? Então, esse é o modelo mais básico. Tá? E aí a gente vai precisar, depois disso, na hora que eu decidi saltar, falta um pedaço, né? Eu preciso falar para onde? Qual o destino? E toda vez que você salta, você precisa saber isso, tá? Então, nesse aspecto aqui, é razoavelmente fácil também. A gente vai trabalhar com uma outra tabela, tá? O caso mais simples. E essa tabela se chama BTB, Branch Target Buffer, é um buffer de destino do branch. A gente pega o PC, aplica alguma função de hash nele e usa para indexar. Eu vou falar que a função de hash mais simples é, vamos supor, uma BTB de 1024 entradas, significa 2 à décima. A função de hash mais simples é pegar 10 bits. Então, nós estamos pegando aqui o nosso PC. Nosso RISC-V descarta essas duas dois bits aqui. Então, nós vamos pegar 10 bits e esses 10 bits nós vamos trabalhar para cá. Tá? Essa é a função mais simples. Só que o BTB, como toma uma decisão mais forte, ele vai fazer uma operação de tag também. Então, ele pode detectar com tag para onde vai esse cara. Tá? Então, assim, o BTB ele pode ser do mesmo tamanho da tabela de 256 lá, para ficar mais fácil, porque não adianta nada prever alguma coisa se eu não sei para onde ele vai, ou ele pode ser um pouquinho maior para tentar pelo menos casar, ele pode ser menor, é pouco provável, mas a gente pode fazer as calibrações, depois a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Tá? Agora, um dos pontos bem críticos aqui é que a gente vai pegar essa entrada, eu apontei para essa entrada, essa entrada aqui tem o um novo PC, tá? E aqui eu tenho o tag. E se o BTB casou o tag, pega esse novo PC e fornece para frente. Então, assim, o nosso preditor falou salta,
a gente vai na BTB com PC e detecta. E na prática, o que acontece é que você vai fazer um acesso à BTB em paralelo com o um acesso à tabela de predição, para poder fazer as duas coisas de forma sistemática. E se o seu feedback vier e falar, olha, a posição 1000 tinha um salto, mas esse salto vai para 2000, o que que acontece? Você vem aqui e atualiza a BTB. Aí você vai, atualiza essa entrada, coloca 2000 aqui e pronto. Tá? Então, toda vez que você recebe um feedback, você atualiza a sua máquina de estados e atualiza a BTB também para apontar corretamente para ele. Então, esse é o nosso preditor de 1 ou 2 bits. O exemplo aqui que eu dei maior foi de 2 bits. O de 1 bit também vale do mesmo jeito. A gente não vai encontrar um de 3 bits desse jeito aqui. A gente vai começar a encontrar preditores mais elaborados. Mas eu vou falar sobre esses preditores mais elaborados num vídeo mais para frente para vocês. Tá bom, pessoal?